O protagonista é vítima de uma história mal dirigida. O diretor e a autora, a diretora e o autor, eles podem recriar toda a história. E aí o protagonista se dá bem. Porque enquanto ele estiver nas mãos de uma diretora ou de um diretor competente, enquanto ele estiver nas mãos de uma autora ou de um autor competente, a história a qual ele vai viver, no caso nós, será muito melhor, terá muito mais chance de êxito, terá muito mais chance de nós chegarmos aonde todos nós queremos chegar, no auge da felicidade, no auge do amor, no auge da alegria.